Paz Deus, tudo bem? Quem quer um metrônomo aí, não? Quiser comprar o metrônomo, né? Você também pode, ao invés de você ir no YouTube, aquelas propagandas fica lá estressando a gente, que a gente tá estudando e a propaganda entra, o que que vocês vão fazer? Vocês vão no Google, tá? Digita ali, ó, metrônomo online. Olha lá. Quer ver? Metrônomo. Ó, online. Vai aparecer esse metrônomo aqui. Do lado de cá, você diminui. Ou você põe em cima da bolinha e vai diminuindo, tá vendo, ó? Ou você vai aumentando e aperta no amarelinho lá, ó. E aí é até mais fácil do que no YouTube. É, cuidado com a altura, tá? Não coloque metrônomo muito alto para não atrapalhar vocês quando for estudar, gente. Metrônomo, a vizinha da rua de baixo não precisa escutar. É só você. Se ele estiver bem longe também. Metrônomo é isso aqui, ó. Tá vendo? Ó, dá para estudar uma beleza com metrônomo assim. Quer ver? Vou colocar no 52. Ah, mas eu não escuto ele, mas sua cabeça tá ligada nele. Pronto, dá pra ouvir tranquilo. Agora bota o metrônomo assim. Opa. Nossa, misericórdia. Gente, atrapalha demais. Parece que não, mas você sai da hora que você estudou, você sai com a cabeça do tamanho do mundo, a cabeça do Megamente. Ai, ai, quem não conhece, pesquisa aí. Pois é. Então não precisa metrônomo alto. Você estuda muito bem com o metrônomo baixo. E quando o metrônomo está baixo, você vai tocar na igreja, você imagina o metrônomo tocando lá na sua casa e vai tocar. Bom? Então, vem para cima, vai para frente, aumenta a velocidade, vai para trás, diminui, ou aperta aqui ou aperta no mais. É um metrônomo super prático, né? Até Deus, né, tomar o caminho e preparar um metrônomo desse aqui para nós. Que eu sou apaixonada nesse metrônomo aqui. Que eu acho ele lindo, né? Tá? Então, até lá vocês vão. Nós, né? Vamos estudando com esse metrônomo aí do Google, que é melhor do que o do YouTube. Porque o do YouTube você tá estudando, de repente o bicho vai lá e entra uma propaganda e pronto, você desvirtua. Ai, Jesus. Deus abençoa.